Rapaziada, acabei de começar esse vídeo aqui já com um caso, um relato. Esse aqui é meu irmão mais novo, pra quem não conhece, Thiago. E cara, o que aconteceu aí, Thiago? Ele acabou de picar meu pé. Ficou seu pé aonde? Nossa, não sei. É porque aqui, gente, é areia de praia, tá vendo? Areia de praia. Então, às vezes, tem umas abelhinhas que ficam na areia. E aí, se você pisa em cima sem querer, ela acaba picando, mano. E olha isso. Ela picou ele. Tá por aqui. Tá por aqui? Tá vendo aqui? Mas como é que foi? Você tava andando. Conta aqui. Eu tava andando ali. Aí eu pisei assim, a abelha só sentiu um queimado quando eu tirei o pé. Sério? Queimou mesmo? E aí, tipo assim. Ela tava grudada no meu pé. Ela tava no pé? Tava. Aí você viu que era uma picada. Aí eu vi que era uma picada, Deus do céu. Pera, vamos pro apartamento. Vamos ver direitinho como é que é. Tirar essa areia do pé, ficar de boa, dar uma lavada. Ajuda aqui, ó. Vem. Vamos indo de boa pra ver o que a gente faz ali agora. Eu tenho que tomar cuidado pra eu não pisar também. Dá a cadeira aí. Meu Deus. Lívia, cuidado onde você pisa. Põe o chinelo. Vamos lá. Segura aí, vamos pra casa. Isso, segura em mim, vambora. Gente, chegamos aqui, ó. O Thiago já passou uma água. Onde que tá? Nossa. Dá pra ver? Aqui. Meu Deus. Nossa, deixa eu tentar dar um zoom. Demais. Deixa eu tentar dar um zoom. Olha isso, rapaziada. Vocês estão conseguindo ver o ferrão? Mano do céu. Como é que a gente vai tirar isso? Não sei. Nossa, tira logo. Tá doendo Mas muito. Mas eu não sei se eu vou conseguir tirar, não. Ô, mãe. Você consegue tirar esse ferrão aqui, não? Tá, meu Deus do céu, a gente tava logo ali na praia. Nossa. Agora tem que tirar o ferrão. Oh, meu Deus, tem que pegar uma pinça. Ô, mãe, você não consegue tirar não, mãe? Vou lá pegar, né? Consegue. Pega uma pinça, tirar. Pega uma pinça lá. Pinça em cama. Meu Deus do céu. Olha só, gente, só mostrar pra vocês. Ali é a praia que a gente tava, tá vendo? Tudo isso aí é a praia que a gente tava. A gente tava mais ou menos ali, inclusive. E aí, basicamente, a gente tava voltando por aqui. E mais ou menos aqui nessa região foi onde ele pisou na abelha. Qual que é a sensação de pisar numa abelha? Tipo assim, na hora. Nossa, parece que você pisou só num espinhozinho. Não, o pé fica todo queimando assim, sabe? Sabe o que aconteceu? Caramba. Sabe o que é pior? A abelha só pica uma vez. Depois que ela pica, já era. É mesmo? Sério. Então ela se sentiu ameaçada. Ou, na verdade, até quando a abelha já tá morta, ela também pica. Nossa, Deus do céu. É. Mas vamos tirar agora. Tá, consegui uma pincinha. Posso tirar? Pode. Tá, vamos lá. Fica o mais paradinho possível. Tá bom. Vou lá. Pronto. Olha como ficou. Olha como ficou. Caramba, deixa eu tentar ver. Olha isso, vocês estão conseguindo ver, galera? Olha, mano, isso aqui é o ferrão da abelha, mano. Olha isso. Joga um remedinho aí agora. Isso, aí, remedinho tranquilo. É, velho. Vocês estão achando que praia é só coisa boa, só ficar de boa, né? Não. Praia também tem os seus pontos negativos, né? Claro que isso não era pra acontecer. Mas pode acontecer, tem essa chance. E, amor, sabe o que eu tô pensando? Ainda bem que isso não aconteceu com a Lívia. Ou, eu falei quando a gente tava... Porque é o seguinte, o Thiago é forte. O Thiago é forte, o Thiago é tranquilo, né? Você sentiu, mas assim, você entende o que foi. A Lívia não ia nem entender ela nada. Ia. Nossa, e é muito perigoso, porque criança a gente não sabe se tipo, é alérgica a algum tipo de abelha, sei lá. Exatamente, a gente não sabe. Agora a Lívia já não entende nada, entendeu? Mas enfim, deu tudo certo, eu acho, né? Thiago, seguinte, o que a gente vai ter que fazer agora? Vamos tentar enrolar com papel, enrolar com alguma coisa e manter isolado, tipo assim... Deitar, não deixar entrar sujeira nem nada, entendeu? A gente vai ter que, você vai ter que ficar quieto. Eu vou ter que te levar pra todo lugar agora, te ajudar a andar. Mas fica tranquilo, fica tranquilo. Vai ficar tudo bem. Gente, a Natália acabou de chegar aqui, ó, com um band-aid. Isso é muito bom. E vai isolar o local. E ele é coisa de água. Então, tipo, a água não sai. Ele coisa de água? O que é coisa de água? Não sei. A prova. Ah, entendi. Ele é a prova d'água. Tipo assim, a água não tira ele. Ô, tinha que dar uma lavada, né? Ele já lavou, ele já lavou. Mas tá cheio de areia. Ah, tá. Vai. Agora tem que secar. Você não sabe nem onde é, né? Eu sei aqui. Cadê? Aqui, tá vendo? Deixa eu ver se dá pra ver. Onde é? Ah, aqui, ó. É verdade. Tem uma bolinha ali, ó. Tá vendo, gente? E tá vermelho. Tá vermelho. Vai, coloca isso aí. Eu tô secando aqui em volta. Vai. Natália tá cuidando de você, tá vendo? Tá vendo? Tem que agradecer. Aí, esse ó. Esse band-aid é bom. Ele só parece que vai sair, mas ele fica. Não, ele é muito bom. Boa! Foi, agora temos. Pronto, já pode. Tá vendo? Olha, já podemos até voltar pra praia. Que isso? Vambora! Não. Que isso? Foi só uma abelhinha que você pisou ali, vambora. Não. Que isso? Pegou. Agora ficou traumatizado só por causa do ferrão. Não. Tá, tudo bem. Vamos tomar um picolé então? Picolézinho, a gente não precisa pisar na areia mais não. Vamos tomar um picolé. Então vambora.
A gente vai ali agora, porque tem um estabelecimento aqui perto que vende uns picolés, tá ligado? Uns paletas, sei lá como é que chama. E é muito boa. O problema é que o Thiago agora vai ter que ir com o pé assim, né, mano? Tomou a ferroada ali, já era. Vou ter que ajudar ele agora a andar em qualquer lugar. Mas vambora. Te dou um picolézinho pra você ficar mais de boa. Rapaziada, estamos em outro dia já. Já passou um dia desde aquele momento que a gente, que o Thiago recebeu aquela picada. E hoje a situação piorou bem, assim, piorou bastante. Ele não tá conseguindo andar. Não tá conseguindo andar por causa do pé. Olha isso. Olha como que tá. Em cima tá com essa mancha. Eu não sei porque que tá com a mancha em cima, né? Sim, porque o picado foi embaixo. Me mostra embaixo. Olha isso, vocês estão vendo como que tá meio vermelho, uma área meio vermelhada aqui? Foi aqui que picou? Foi. Olha isso, mano, como que tá. E você não tá conseguindo andar nada? Não tô, nossa, tá muito inchado. Que é o seguinte, a gente tá querendo, né, porque tipo assim, olha isso. Olha o sol que tá fazendo. Fazendo um solzão aqui, entendeu? Praia, zona ali, rolando e tal, tudo de boa. A gente tava querendo ir em uma sorveteria que tem indo pra lá, assim, ó. Só que por ser muito perto, a gente tá querendo ir a pé, né? Andando mesmo, de boa. Porque não precisa pegar carro, sendo que a gente pode ir andando pela praia e chegar no mesmo lugar, tá ligado? Só que com o Thiago desse jeito, vai ficar complicado de ir a pé. Eu acho que vai ser difícil, a gente vai ter que ir de carro. Nossa, vai ter que ir. O problema é que a gente vai ter que ir de carro. Você viu isso, Lívia? Aconteceu com o pé dele? Deve ser no lugar que eu tava falando, aí eu tava falando assim, e aí deve ser esse lugar que a abelha tava. A abelha, você viu a abelha dentro da areia? Não, eu não vi ela. Você e não viu ela? No vidro da minha vida, ela disse assim, deve ser onde que o Thiago, a abelha picou o Thiago. Ah, deve ser isso. Deve ser. Você tá tomando cuidado pra andar na areia da praia? Tem que tomar cuidado, porque imagina se pica aqui o pezinho. É. Igual ficou o dele, olha o pé dele, o pezão grandão. Aqui, ó. Ficou vermelho aqui, ficou vermelho aqui desse lado também. Tá tudo vermelho no pé dele. Tudo vermelho. Mas o que acontece? Você pisa no chão, o que acontece? É uma ardênciazinha ou uma dorzinha? Parece que começa a formigar, sabe? É um formigamento. Sim, coçar. É, Lívia, eu acho que a gente vai ter que ajudar ele a andar. Igual o mosquito vai picando e vai coçando. Vai coçando, não coça quando o mosquito pica? Só que imagina uma abelha, porque a abelha dá uma ferroada. É, a abelha faz pessoas picadas e no outro dia as pessoas não conseguem andar direito. Exatamente. Gente, a nossa ideia principal é ir pra aquela ilha, ó. Tá? Claro que não vai ser agora, não vai ser dessa vez, porque principalmente o Thiago, ele tá com esse problema aí no pé. Mas a nossa ideia é ir nessa ilha, mano. Eu quero ir pra lá. Eu não sei se eu vou hoje, se eu vou amanhã, mas, mano, olha isso. Se prestar atenção, tem uns barquinhos que ficam ali, tá vendo? E se eu não me engano, esses barquinhos são de pescadores mesmo que moram aqui na região. E eles, se você combinar, eles levam até aquela ilha. Olha só, tem praia, uma praia totalmente privativa. Tem uma piscina ali no meio, vocês estão vendo? Uma piscina natural. Deve ser muito doido, mano. Eu não sei nem... Ali é praticamente intocável. Não tem ninguém ali agora, porque realmente não dá pra ir nem nadando, tá ligado? Mas, enfim. Oi? É igual esse machucado daqui. É, igualzinho. É igual, só que esse aí foi no zoológico, não foi? Foi. O dele foi na praia. E o meu, a casca ficou muito feia, tá? É mesmo? É, ficou tipo um gosto de dinossauro. É, enfim, gente. Vamos lá, vamos ver se a gente vai nesse negócio aí de carro mesmo. Mas eu vou finalizar esse vídeo por aqui, porque o intuito desse vídeo era mais mostrar mesmo o que aconteceu com o meu irmão é novo, né, mano? Na praia é complicado. Tem as partes boas, mas também tem essas desvantagens aí. Mas enfim, eu espero que vocês tenham curtido. Deixa muito like, se inscreve no canal se você tá gostando aí da temporada de praia. E é isso. Até o próximo vídeo. Tchau.